dia 7 de janeiro, o reitor Paulo Burman recebeu um grupo de professores e alunos da Universidade Estadual do Kansas, dos Estados Unidos. A visita integra uma viagem de estudos ao Brasil para conhecer os projetos desenvolvidos na área de agronomia. A UFSM, através do projeto Aquarius, é pioneira nos estudos de agricultura de precisão no sul do país. Nos últimos anos, a instituição desenvolve uma parceria com a Universidade Americana para o intercâmbio de alunos. Esse convênio, ele traz algo um pouco diferenciado de apenas professores e estudantes estarem aqui ou estarem lá. É importante isso. Professores da Universidade Federal de Santa Maria também dão aula na Universidade de Kansas. Tem algumas disciplinas, aqui tem algumas disciplinas no pós-graduação que é de responsabilidade dos professores da Universidade da Kansas State University. Isso fortalece e qualifica os nossos programas de pós-graduação e também toda a ação de pesquisa e produção de ciência e tecnologia. A comitiva também foi recepcionada pelos professores do Centro de Ciências Rurais que apresentaram os projetos desenvolvidos na área de solos. Nós temos 5 professores que vieram da Kansas, acompanhados de mais 23 estudantes de graduação e pós-graduação. E o objetivo é que nós possamos, no futuro, trocar disciplinas, trocar estudantes e cada vez melhorarmos o nosso currículo, ofertando para os nossos estudantes de Santa Maria uma visão mais global sobre os desafios, no nosso caso específico, da agricultura e do manejo dos solos, mas de uma forma mais geral. Um dos locais visitados pelo grupo foi a área de Várzea, local que concentra os principais projetos experimentais do curso de agronomia. Daqui, o grupo segue para Vacaria, Santo Ângelo, Cruz Alta, Não Me Toque, cidades importantes na área de atuação do projeto Aquarius. Está sendo uma experiência muito interessante, tanto pela diversidade biológica que existe aqui no Brasil, né, no Rio Grande do Sul, e por essa questão das áreas irrigadas com arroz, que é bem diferente para eles, né? Para este estudante, a vinda ao UFSM é uma oportunidade para conhecer os tipos de solo do país e entender como é o trabalho com a produção de arroz. Para Garrison, uma das maiores preocupações da área no futuro será com a segurança dos alimentos. Neste sentido, a agricultura de precisão contribui para a redução do uso de agrotóxicos, além de aumentar a produtividade. Para este professor, a viagem de estudos tem o propósito de mostrar para os estudantes como é a agricultura em um clima tropical. A intenção é voltar novamente ao UFSM para pesquisar e fortalecer a parceria com a universidade. Visit to research and build collaboration.